Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos, minhas irmãs, Jesus no Evangelho de hoje expulsa um demônio mudo. Mas a reação do povo, que é a credulidade, crer, bate de frente com a reação dos fariseus e dos chefes do povo que não querem crer em Jesus e por isso ficam inventando desculpas. Aqui nós nos encontramos diante de um drama, que é o drama do coração humano. Ou seja, por que é tão difícil crer em Deus? Por que é tão difícil crermos no bem? Parece que existe em nós uma credulidade maior no mal. Isso desde Adão e Eva. Adão e Eva foram lá tentados pela serpente. Ora, Deus tinha feito e criado Adão e Eva, lhes tinha revelado o seu amor, tinha colocado Adão e Eva num paraíso, lhes deu toda a possibilidade de serem felizes, proíbe uma única coisa. E uma palavra da serpente enganadora, do demônio, parece que merece mais fé, merece mais credulidade. Ou seja, o demônio coloca Deus como sendo o inimigo. Deus é, na verdade, nosso amigo. O livro do Gênesis nos diz que Deus descia na brisa da tarde para conversar com Adão e Eva como amigo, e Deus quer ser nosso amigo. Jesus diz na última ceia: ninguém tem maior amor do que aquele que dá vida por seus amigos, e ele dá vida por nós, e quer a nossa amizade, e espera de nós a nossa amizade. No entanto, o que ele encontra? Incredulidade. Porque nós somos espertinhos. Porque nós nos consideramos sábios. Tão sábios que, quando a coisa acontece, não pode ser Deus, deve ter sido o demônio. E nós invertemos os papéis. Ou seja, lá em Adão e Eva, no paraíso, o demônio, que era o inimigo, se faz de amigo e transforma Deus no inimigo. Vocês não sabem quais são as intenções escusas e secretas de Deus, porque ele sabe, ele proibiu. Se vocês comerem, aí sim que vocês serão felizes. Ora, os fariseus aqui fazem o papel de Satanás. Eles fazem o papel exatamente daquele que inverte e transforma o Deus amigo no Deus inimigo. Eles começam a chamar Jesus de agente de Beelzebub. É pelo poder de Beelzebub que ele realiza esses exorcismos. Lá está nosso Senhor Jesus Cristo, amigo dos homens, o filantropo por excelência, aquele que dá vida por nós. Nosso amigo, interpretado como o inimigo, nosso adversário. Nesse tempo da quaresma, meus irmãos, nós somos chamados por Deus a fazer um exame de consciência e olharmos verdadeiramente como é o nosso relacionamento com Deus. Quando nós olhamos e vemos o convite de Deus para amar, para seguir seus mandamentos, será que nós, interiormente, tratamos Deus como inimigo? Tratamos Deus como nosso adversário? Tratamos Deus como aquele que é o desmancha prazeres, aquele que proíbe tudo aquilo que é gostoso e que são nossos caprichos, nossas veleidades? Ou nós somos capazes de entender o seguinte: dentro de nós, ainda hoje, soa aquela voz da serpente que diz: Deus é teu inimigo. E nós, desgraçadamente, cremos naquele que é o pai da mentira. Mas nós não somos obrigados a isso. Nós podemos crer naquele que é a palavra da verdade. E é Jesus que se apresenta a nós hoje dizendo: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Vamos crer nele. Mesmo que as tentações dos inimigos da nossa alma, como o diabo, a carne e o mundo, nos levem ao contrário, creiamos, ele é nosso amigo. Vamos nos entregar a Ele, vamos crer naquele que deu a vida por nós. Deus abençoe você. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.